Queridos amigos da Rádio Clube de Itapira e também da TV A Caminho da Luz, estamos aqui começando uma série de programas novos, hein? Para levar à sua casa sempre aquela mensagem de amor, de paz e de alegria. O nosso abraço ao Chicão da Técnica da Rádio e também ao nosso querido Gabriel, que está aqui nos auxiliando pela TV A Caminho da Luz. Estamos também com o nosso querido André Luiz, que vai também já nos saudar. Tudo bem, André Luiz? Querido Sérgio, é com grande alegria que mais uma vez estamos apresentando este programa por esses dois meios de comunicação tão importantes. A Rádio Clube, da cidade de Itapira, a todos os nossos rádio ouvintes, o nosso abraço. É interessante, não é, Sérgio? A gente anda por Itapira e pessoas que nós nunca vimos vêm até nós e fala do programa, que está ouvindo, que está gostando, pede para mandarmos um abraço. Nós até não mandamos porque são tantas pessoas, para não esquecermos de ninguém. Mas hoje, você que está nos ouvindo toda semana, um beijo em seu coração. E aos nossos telespectadores, gostaríamos, Sérgio, de saudar a imensa comunidade espírita em Portugal, que vem assistindo os nossos programas, seja pela TV Web ou pelo nosso canal do YouTube. O nosso beijo em seu coração. Eu gostaria de fazer pedir desculpa aos nossos telespectadores e também aos nossos radiovintes da Rádio Clube, porque nós estamos retomando as gravações desse estudo. Nós temos sido muito cobrado para a continuidade do livro Nosso Lar. É verdade que o nosso tempo ficou muito curto, mas nós devemos cumprir aquilo que nós nos propomos a fazer. Estamos agora rapidamente retomando todo o estudo de Nosso Lar, para que em breve você poderá assistir todo ele pela TV A Caminho da Luz. Você que nos ouve pela Rádio Clube poderá também assistir pelo www.tvacaminhodaluz.com.br. Você tem aí escrito embaixo para que você possa copiar com calma. Você pode assistir esse estudo do livro Nosso Lar desde o primeiro, como fazem muitos companheiros de Portugal que têm prestigiado esse nosso trabalho. Hoje é o âncora, sem sombra de dúvida, das nossas programações. É o estudo da obra de André Luiz, do livro Nosso Lar. Hoje, André, nós vamos estudar junto com o nosso telespectador, com o nosso rádio ouvinte, o capítulo 23º, Saber Ouvir. Só o capítulo já é um grande convite para nós, porque muitas vezes não sabemos ouvir. Vamos ver essa conversa e a continuidade do nosso querido André Luiz com a mãe de Lísias, Dona Galga. Intimamente, lamentei a interrupção da palestra. Os esclarecimentos da senhora Galga fortaleciam-me o coração. Lísias entrou em casa visivelmente satisfeito. Olá, ainda não se recolheu? Perguntou sorridente. E enquanto os jovens se despediam, convidava-me solicito: venha ao jardim, pois ainda não viu o luar destes sítios. Aqui, André, vale um comentário. Querido Sérgio, você que esteve muito tempo em Portugal nesse ano, ficou 60 dias lá, é muito comum eles usar essa palavra sítios para uma casa maior, para um determinado local. Então é interessante a fidelidade do espírito de André Luiz, aquela colônia fundada pelos extintos portugueses que vieram colonizar o Brasil. Além disso, André, nós já vimos uma outra palavra, por exemplo, casa de banho, que se refere ao banheiro. Então, realmente, nós sabemos que o Chico falava que Nosso Lar, os seus fundadores foram os primeiros portugueses que chegaram aqui no Brasil para fazer a colonização. É interessante que ele nos fala, por exemplo, a respeito dos jardins, o luar, e nós imaginamos que o mundo espiritual não tem nada disso, é um mundo totalmente apático, não. Temos que colocar definitivamente uma coisa na nossa cabeça. A nossa dimensão
é uma cópia imperfeita do que tem nas dimensões mais evoluídas. E você perguntou, André, eu acabei não respondendo. Quando ele diz aqui em nossos sítios, não é? Sítios para os portugueses significa quando você quer referenciar a um lugar. Vamos àquele sítio. Está naquele sítio. Tudo que eles querem, eles dizem que sítio é lugar, não é? Para nós se referenciar a esta frase para completar o que André Luiz quer dizer para nós, não é? E é verdade, André, porque quando nós estivemos em Portugal, eu tive a oportunidade, as pessoas do nosso grupo sabem que o maior encanto é quando eu saio do centro e existe aquela noite de lua cheia, junto daquelas estrelas maravilhosas. Até o Sérgio Santos, em uma de suas músicas, colocam o bordado de estrela. E é interessante, André, que lá em Portugal, um dia, nós estávamos em Viseu e estava uma noite esplendorosa. E um companheiro que estava conosco estava a nos explicar que quando nós olhamos o céu de Portugal, é diferente do céu que nós olhamos aqui no Brasil. Por quê? As estrelas são diferentes. O ângulo do planeta é diferente e cada ângulo que você vê, de cada lugar que você está, você vê uma forma diferente. Por exemplo, as estrelas principais aqui do Brasil. Nós temos o Cruzeiro do Sul e várias outras que nós sempre mencionamos no dia a dia. Lá em Portugal, eles não veem essas estrelas. Eles veem um outro conjunto de estrelas, André, que é tão bonita quanto as nossas, mas que mostra a beleza da criação de Deus. Vamos continuar? A dona da casa entrava em conversação com as filhas, enquanto, acompanhando Lísias, fui aos canteiros em flor. Veja, André, vamos continuar sempre referindo à questão do mundo espiritual, que as pessoas pensam ser um mundo estático. Não é. É um mundo belo, da mesma maneira quanto o nosso. Por exemplo, eles foram ver a lua, eles foram ver os jardins, e tem jardim no mundo espiritual, André. Se tem jardim, tem flores. E se tem flores, nós vamos perceber a beleza que deva ser a cidade de nosso lar. Às vezes, pai, eu fico imaginando que nós temos uma imagem do mundo espiritual, uma coisa até sobre-humana. E, na verdade, o mundo espiritual, as dimensões próximas à crosta, é tão materializado quanto aqui. Conforme vai evoluindo, naturalmente vai se tornando mais rarefeito. O André, vamos ver essa parte interessante que ele coloca para nós, falando um pouquinho e dando continuidade na leitura, para nós avançarmos na linha de pensamento de André Luiz. O espetáculo apresentava-se soberbo, habituado à reclusão hospitalar. Entre grandes árvores, ainda não conhecia o quadro maravilhoso que a noite clara apresentava. Ali, nos vastos quarteirões do Ministério do Auxílio, gricínias de prodigiosa beleza enfeitavam a paisagem. Lírios de neve, matizados de ligeiro azul ao fundo do cálice, pareciam taças de caricioso aroma. Respirei a longos haustos, sentindo que ondas de energia nova me penetravam o ser. Olha, André, que coisa interessante. No hospital, ele se limitava a ver árvores em torno do hospital. Quando ele foi à casa de Lísias, já numa casa que tinha um quintal, ele olhou para o céu e viu a continuidade daquilo que ele via quando estava aqui, na crosta. Ele viu as estrelas, ele viu a lua, ele viu uma parte do universo.
Mas o que nos chama a atenção, André, é que ele pôde ver as flores. E o que chamou a atenção é que as flores eram mais belas do que as flores que nós temos aqui. O perfume lhe chamou a atenção. André, as flores têm perfume. E os perfumes são maiores do que o daqui. Olha que fato interessante, André. Com certeza. Nós passamos a ver que, se aqui no nosso planeta, na nossa dimensão, nós já vemos árvores, flores tão cheirosas, exalando um perfume tão agradável, nós ficamos imaginando numa região superior da nossa o quão mais agradável não deve ser, por exemplo, o aroma de uma flor. André, olha que interessante, ele diz assim, vamos ver na íntegra o que ele diz, olha, respirei a longos haustos, olha que coisa interessante, respirei a longos haustos, sentindo que ondas de energia nova me penetrava ao ser. Quer dizer, no mundo espiritual, nós continuamos com nossa condição respiratória, André. Olha que interessante. No mundo espiritual, os nossos órgãos têm, sim, funcionabilidade. Não é como muitos imaginam que o mundo espiritual, perdendo-se o corpo, os nossos órgãos perde-se o efeito, perde-se a condição, nada disso. Olha que beleza. Vamos dar continuidade. Ao longe, as torres da governadoria mostravam belos efeitos de luz. Deslumbrado, não conseguia emitir impressões, esforçando-me para exteriorizar a admiração que me invadia a alma, falei comovidamente. Nunca presenciei tamanha paz. Que noite! O companheiro sorriu e acentuou. Há compromisso entre todos os habitantes equilibrados da colônia, no sentido de não se emitirem pensamentos contrários ao bem. Desarte, o esforço da maioria se transforma numa prece quase perene. Daí nascerem as vibrações de paz que observamos. É interessante o que ele nos diz aqui. Há compromisso entre todos os habitantes equilibrados da colônia, mostrando que não era uma colônia homogênea. Havia, como nós já tivemos a oportunidade de notar em capítulos anteriores, continuaremos a ver nos capítulos posteriores, que a maioria dos companheiros já estavam se equilibrando, sim, mas ainda havia muitos companheiros desequilibrados. Porém, a governadoria pediu para aqueles que já tinham um equilíbrio maior para não emitirem um pensamento contrário ao bem, porque faria mal não apenas à colônia, mas àquela dimensão que momentaneamente os estava recebendo. André, olha que fato interessante também que nós já lemos. Ele percebeu, e olhando as torres, no prédio da governadoria, que é o prédio mais alto, e ali emitia efeitos de luzes. Ou seja, tem também o sistema da parte elétrica. Se tem a parte elétrica, tem eletricidade. Se tem eletricidade, é semelhante às nossas casas. Tem luz, tem energia. Veja que interessante, André, tudo isso. E você mesmo acabou de mencionar esse ponto importante. É quase que ponto de honra as pessoas que ali estarem pensarem no bem. E o pensamento do bem, coletivamente, forma uma prece. Eu gostaria também, André, de fazer aqui uma colocação que julgo ser importante. Nosso lar é um protótipo do mundo de regeneração. Você que está perguntando como é o mundo de regeneração, estude nosso lar. Acompanhe os nossos programas, as nossas conversas. Você vai perceber o que é o mundo
de provas e expiações. Vamos continuar um pouco mais? Após enlevar-me na contemplação do quadro prodigioso, como se estivesse bebendo a luz e a calma da noite, voltamos ao interior, onde Lísias se aproximou de pequeno aparelho postado na sala, à maneira de nossos receptores radiofônicos. Aguçou-se-me a curiosidade. Queríamos ouvir mensagens da Terra, vindo ao encontro de minhas interrogações íntimas? O amigo esclareceu: não ouviremos vozes do planeta. Nossas transmissões baseiam-se em forças vibratórias mais sutis que as da esfera da crosta. Mas não há recurso, indaguei, para recolher as suas emissões terrestres? Sem dúvida que temos elementos para fazê-lo em todos os ministérios. Entretanto, no ambiente doméstico, o problema de nossa atualidade é essencial. A programação do serviço necessário, as notas da espiritualidade superior e os ensinamentos elevados vivem, agora, para nós outros, muito acima de qualquer cogitação terrena. Nós vamos ver o quanto é interessante a visão que Lísias dá para André Luiz. Primeiro, por que que eles não transmitem notícias da crosta? Se nós ligarmos o nosso jornal, qualquer canal que seja, qualquer jornal que seja, de qual emissora for, é só mortes, brigas. Nós vemos ontem mesmo, estávamos acompanhando este caso doloroso. Fazem mais de 4 anos que a Síria está em guerra civil. É mortes e mais mortes, pessoas fugindo para onde podem ir, para saírem daquele conflito armado. Então, que notícia boa nosso lar iria receber, por exemplo, hoje de nós? É guerra na Palestina desde o momento que Jesus desencarnou. É guerra nos mais variados países do mundo. É a briga pelo poder, é a briga pelo dinheiro, é a briga por quem vai mandar mais. E hoje nós vemos que a Terra, para essas colônias mais adiantadas e esclarecidas, hoje a Terra não tem material que possa o ajudar no seu entendimento, no seu contribuindo para a evolução até mesmo daqueles companheiros que lá residem. André, você ainda é de uma geração mais nova, mas eu gostaria de que nós, ao lermos essa parte e analisarmos, eu queria chamar a atenção dos nossos ouvintes da Rádio Clube e dos nossos telespectadores da TV A Caminho da Luz. Primeiro, quando esse livro foi escrito, a rádio estava começando a ter no Brasil e no mundo. Estava começando as descobertas com aparelho eletrônico. A energia estava começando a ser trabalhada nessas décadas de 30, de 40. Um outro fato interessante que André Luiz percebeu que o rádio ia ser ligado. E ele então já logo antecipou: Lísias, nós vamos ouvir coisas pertinentes à crosta, músicas, comentários. E Lísias diz a ele: não, nós vamos ouvir coisas celestiais, porque aqui nós sempre mantemos o padrão vibratório na alta. Mas é possível? Pergunta André Luiz. É possível acompanhar as coisas da Terra? Ele diz: sim, só nos ministérios, porque a Terra ainda, ela emite pensamentos tão negativos que nada contribuirá para nós em nosso lar. Não é verdade isso? Você que está nos ouvindo, ligue a televisão, um jornal. O que que nós vamos assistir no jornal? O que que nós vamos ouvir na rádio quando vemos os programas de jornalismo? Não é só tragédia? Isso é porque a crosta ainda detém um grupo de criaturas encarnadas que ainda estão envolvidos na condição do homem velho no mundo de provas e expiações. Vamos continuar um pouco mais, André Luiz? A observação era justa,
mas, habituado ao apego doméstico, inquiri de pronto: será tanto assim? E os parentes que ficaram à distância? Nossos pais, nossos filhos? Já esperava essa pergunta. Nos círculos terrestres, somos levados, muitas vezes, a viciar as situações. A hipertrofia do sentimento é mal comum de quase todos nós. Somos, por lá, velhos prisioneiros da condição exclusivista. Em família, isolamos-nos frequentemente no cadinho do sangue e esquecemos o resto das obrigações. Vivemos distraído dos verdadeiros princípios de fraternidade. Ensinamos-los a todo mundo, mas em geral, chegado o momento do testemunho, somos solidários apenas com os nossos. André, eu acho que dá para nós fazermos um comentário aqui, exatamente num programa em que gravamos recentemente para a TV Mundo Maior, falando da parte assistencial, que nós inclusive usávamos a seguinte frase: nós estamos dando a Chico Xavier um grau de santidade, esquecendo que ele veio na condição de um professor. O que que Lísias quer dizer a André Luiz? Na Terra, nós falamos muito, mas fazemos pouco. Vamos analisar o Brasil, André? É o maior país católico do mundo, é o maior país evangélico do mundo em números de frequentadores, é o maior número de espíritas do mundo. E veja como está o nosso Brasil ainda diante de uma pobreza moral. Há pouco tempo, André, nós vimos um departamento do governo federal em Brasília receberem uma propina. E é interessante que gravaram isso. E interessante que depois de distribuir a propina, um deles falou assim: vamos ficar em pé, vamos dar as mãos e vamos fazer o Pai Nosso em agradecimento a Deus por esse dia. Olha que absurdo! Olha como é que nós estamos invertendo os valores. Não é isso que Jesus nos ensinou. Não é isso que Jesus propagou para a humanidade. Não é isso que Jesus estabeleceu para os nossos corações. Não é mesmo, André Luiz? Com certeza. Nós vamos observar, você fez uma apologia há pouco, falando a respeito do Brasil ser o maior país cristão do mundo, em termos de adeptos do catolicismo, nos meios evangélicos, no meio espírita. E nós olhamos exatamente o que Lísias fala para André Luiz. Nós todos pensamos ainda tão pequenos que nós ainda temos a ideologia que apenas e tão somente a minha religião salva. Apenas e tão somente a minha religião é a melhor da do outro, que o meu Deus é melhor do que o Deus do outro, meu Jesus é melhor do que o Jesus do outro, e assim por diante. Não é verdade. Nós pensamos muito pequenos. Nenhuma religião é melhor do que nenhuma outra. Toda religião é importante quando se baseia em trabalhar com humildade, com amor, com sinceridade. E nós passamos a observar que hoje, aqui no planeta Terra, nós estamos tão preocupados apenas conosco mesmo, com a nossa família, com os nossos interesses, e esquecemos que do nosso lado, fora do nosso lar, existem companheiros que necessitam da nossa ajuda. E nós somos irmãos em humanidade. Nós somos companheiros que estamos aqui para ajudarmos uns aos outros. Sozinhos, não somos nada e não vamos a lugar algum. É interessante, quando eu gosto muito dessa parte de acompanhar frase a frase. Há uma frase aqui que me chama a atenção e diz assim: somos levados, muitas vezes, a viciar as situações. É interessante, se você perguntar a uma criatura que é viciada em alguma coisa, computador, drogas, bebida alcoólica, qualquer coisa que ele seja viciado, ele diz: não, eu faço socialmente. Então, nós, às vezes, não nos apercebemos o que é o vício.
O vício é o hábito de você fazer achando que você tem controle. Então isso é o vício. É quando você faz aquilo repetitivamente, sem analisar que aquilo está atrapalhando a sua vida, que você está deixando de fazer outras coisas, né? Então foi isso que Lísias diz, André Luiz. Nós aqui na Terra fazemos tão repetitivamente as coisas, somos tão viciados no nosso dia a dia, deixamos a nossa vida se tornar uma mesmice, fazendo todos os dias as mesmas coisas. E acabamos entrando num ciclo vicioso, aonde nós passamos a ver que muitas questões que são imoral, nós passamos a conviver como uma coisa correta. Vocês já viram que isso é preocupante no nosso Brasil? Quantas leis estão sendo aprovadas no campo da imoralidade? E nós estamos achando que é correto. O imoral está substituindo o moral. O moral está se tornando decaído. O moral está se tornando algo que não deva ser tão acentuado assim. E é interessante que hoje muitos aspectos de você ser moral ou impor alguma coisa na moralidade, você é antiquado, você é uma pessoa atrasada, porque as coisas estão evoluindo, mas evoluindo de uma maneira equivocada. Estamos botando vício dentro desses aspectos. É importante analisarmos dessa maneira. Vamos dar uma continuidade na nossa obra? Aqui, porém, meu amigo, a medalha da vida apresenta outra face. É preciso curar nossas velhas enfermidades e sanar injustiças. No início da colônia, todas as moradias, ao que sabemos, ligavam-se com os núcleos de evolução terrestre. Ninguém suportava a ausência de notícias da parentela comum. Do Ministério da Regeneração ao da Elevação, vivia-se em constante guerra nervosa. Boatos assustadores perturbavam as atividades em geral. Mas, precisamente há 2 séculos, um dos generosos ministros da União Divina compelia a governadoria a melhorar a situação. O ex-governador era talvez demasiadamente tolerante. A bondade desviada provoca indisciplina e quedas. E de quando em quando, as notícias dos afeiçoados terrestres punham muitas famílias em polvorosa. Os desastres coletivos no mundo, quando interessassem algumas entidades em nosso lar, eram aqui verdadeiras calamidades públicas, segundo nosso arquivo. A cidade era mais um departamento do umbral que propriamente zona de refazimento e instrução, amparado pela União Divina. O governador proibiu o intercâmbio generalizado. Houve luta, mas o ministro generoso, que incrementou a medida, valeu-se do ensinamento de Jesus, que manda os mortos enterrarem seus mortos, e a inovação se tornou vitoriosa em pouco tempo. Nós passamos a observar que realmente nós ainda não estamos preparados para lidarmos com certas notícias, com determinadas informações que chegam para nós. E foi o que aconteceu naquela região, naquela cidade em que chamamos nosso lar. Era possível todos saberem de tudo o que estava acontecendo aqui na dimensão da crosta, e aquilo estava levando muitas pessoas a um desequilíbrio muito grande, o que é natural. Imagina você saber informações e você não poder fazer nada. Imagina você ter notícia do que está acontecendo no seu antigo lar, no seu antigo trabalho, na sua antiga religião, e você não poder fazer nada para ajudar. Então a turma começou a cair num desequilíbrio muito grande. Aquilo, em vez de gerar algo benéfico para os moradores de nosso lar, estava gerando um malefício. Foi quando um dos ministros pediu para que o governador suspendesse essa comunicação, esse livre acesso das notícias que vinham da crosta. Foi a partir daí
que as coisas começaram a melhorar, a equilibrar na cidade de nosso lar. Um outro ponto que eu julgo ser importante é que vamos fazer uma análise de nosso lar. Há 200 anos atrás, mudou a governadoria, exatamente tendo em vista a necessidade de mudanças. Há 2 séculos atrás, veio a mudança de governadoria. É interessante analisarmos que houve uma modificação brutal em nosso lar, porque até então eles tinham um convívio muito grande com informações pertinentes à crosta. Relata Lísias para André Luiz que nosso lar era semelhante a umbral, desequilibrados, eles faziam motins. É lógico, natural, porque nós ainda somos criaturas desequilibradas. E quando nós sabemos que algum familiar que nós tanto amamos está passando por alguma dificuldade, é natural que nós nos revoltemos. E até mesmo, muitas vezes, por não conhecer as leis divinas que nos cercam, nós nos revoltamos contra Deus. E ali o ambiente era muito ruim. O governador teve que impor algumas coisas. As frases dizem, houve luta. O que é houve luta? Houve sim discussões, houve sim, nós vamos ver um pouco à frente, a necessidade de ter que fazer carabouço. O que é carabouço? Prisões. Teve que aumentar os muros porque as pessoas invadiam nosso lar. E as pessoas fugiam de nosso lar porque não entendiam o que significava aquela cidade. Houve uma modificação. E aqui, André, eu gostaria de fazer uma comparação que eu julgo ser importante para que você possa acompanhar a nossa linha de raciocínio. Há 200 anos atrás, é exatamente uma proposta divina da mesma maneira que está sendo feita para o nosso planeta nesse século. Sairmos do mundo de provas e expiações e entrarmos no mundo de regeneração. O mundo de provas e expiações, o mal, ainda campeia sobre o bem. O mundo de regeneração, o bem, já tem um domínio sobre o mal. Essa foi a proposta. Vamos mudar a cidade. Quem quiser ficar aqui tem que ter um padrão vibratório diferente. Pensar diferente, agir diferente, analisar, estudar o Evangelho de nosso Senhor para podermos auxiliar também aqueles que passam por necessidade. Porque o meu desequilíbrio não ajuda ninguém. O meu desequilíbrio aumenta as tensões. Mas a minha tranquilidade vai auxiliar aqueles que passam pelos momentos tormentosos da vida. Entretanto, objetei, seria interessante colher notícias dos nossos amados em trânsito na Terra. Não daria isso mais tranquilidade à alma? Lísias, que permanecia junto ao receptor, sem ligá-lo, como interessado em me fornecer explicações mais amplas, acrescentou: observe a si mesmo, a fim de ver se valeria a pena. Está preparado, por exemplo, para manter a precisa serenidade, esperando com fé e agindo com os preceitos divinos, em sabendo que um filho de seu coração está caluniado ou caluniando? Se alguém o informasse agora de que um dos seus irmãos consanguíneos foi hoje encarcerado como criminoso, teria bastante força para conservar-se tranquilo? Nós passamos a ver que realmente aquelas informações estavam levando as pessoas a um desequilíbrio tamanho, porque nós não estamos preparados. Vejamos bem, se nós já não lidamos de uma maneira correta com esses problemas, se nós já desequilibramos quando um filho é pego cometendo algum ato ilícito ou quando nós vemos um parente muito próximo num problema grande de saúde e não temos o que fazer, nós já ficamos tristes, nós já ficamos, numa certa maneira, fragilizados. Imaginemos nós, do outro lado da vida,
recebendo notícias e não podendo fazer nada. Então, realmente, esta medida que a governadoria tomou junto com os ministros da cidade de Nosso Lar gerou um benefício muito grande, apesar de que, no primeiro momento, tudo que é novo torna-se um choque. Então, houve brigas, houve discussões, houve aquela situação toda de desordem, porém, os anos foram se passando e hoje a cidade de Nosso Lar olha para esses arquivos e vê o quanto foi necessário que se tomasse essa atitude, o quanto foi necessário e, ao mesmo tempo, o quanto ajudou a cidade a viver melhor uns para com os outros. Veja outro fato interessante, que quando André faz essa pergunta, André olha o seu lado pessoal. Na verdade, é o personalismo, o persona, porque ele está preocupado com ele. Ele queria as informações, ele não está preocupado com os outros. E aí Lísias, percebendo isso, dá essa resposta a ele. Você está preparado, André, se você souber que o teu filho foi preso, como é que você vai encarar isso aqui no mundo espiritual? Como é que você vai encarar, André Luiz, a ideia de você saber que um filho seu está sendo caluniado, caluniando alguém de uma maneira injusta? Não é? Então essas informações iriam trazer alguma contribuição para você aqui no mundo espiritual? Se sim, o que você poderia ajudá-lo? Poderia ajudá-lo em alguma coisa? André, vamos partir para o final? Sorri desapontado. Não devemos procurar notícias dos planos inferiores, prosseguiu Solicito, senão para levar auxílios justos. Convenhamos, porém, que a criatura alguma auxiliará com justiça, experimentando desequilíbrios do sentimento e do raciocínio. Por isso, é indispensável a preparação conveniente, antes de novos contatos com os parentes terrenos. Se eles oferecessem campo adequado ao amor espiritual, o intercâmbio seria desejável, mas esmagadora porcentagem de encarnados não alcançou ainda nem mesmo o domínio próprio e vive às tontas, nos altos e baixos das flutuações de ordem material. Precisamos, embora as dificuldades sentimentais, evitar a queda nos círculos vibratórios inferiores. Contudo, evidenciando minha teimosia caprichosa, indaguei. Mas Lísias, você que tem um amigo encarnado, qual seu pai, não gostaria de comunicar-se com ele? Sem dúvida, respondeu bondosamente. Quando merecemos essa alegria, visitamo-lo em sua nova forma, verificando-se o mesmo quando se trata de qualquer expressão de intercâmbio entre ele e nós. Não devemos esquecer, entretanto, que somos criaturas falíveis. Necessitamos, pois, recorrer a órgãos competentes que determinem a oportunidade ou o merecimento exigidos. Para esse fim, temos o Ministério da Comunicação. Acresce notar que, da esfera superior, é possível descer à inferior com mais facilidade. Existe, contudo, certas leis que mandam compreender devidamente os que se encontram nas zonas mais baixas. É tão importante saber falar como saber ouvir. Nosso lar vivia em perturbações porque, não sabendo ouvir, não podia auxiliar com êxito. E a colônia transformava-se, frequentemente, em campo de confusão. Calei-me, vencido pelo argumento ponderoso, e enquanto me conservava em silêncio, o enfermeiro amigo abriu o controle de recepção sobre meus olhos curiosos. Nós notamos, por este término deste capítulo, que realmente é necessário saber falar, é necessário saber ouvir,
é necessário saber interagir, e naquele momento não sabiam como fazer este intercâmbio de uma maneira saudável, de uma maneira próspera. Foi o que Lísias deu de esclarecimento a André Luiz. Eu gostaria também, André, de fazer um comentário que nós percebemos que eu tenho a certeza que naquele momento André Luiz não entendeu a resposta de Lísias. Ele diz assim para André Luiz: nós temos contato com o mundo espiritual. Para isso, nós temos que nos preparar. Temos várias formas de nos comunicar, mas o que nós precisamos é estar preparados para ouvir o que eles têm e para compreender as suas dificuldades. E um outro ponto, André, para encerrar, que nos chama a atenção, é quando André Luiz começa a interrogar Lísias sobre essa questão, porque André Luiz estava saudoso da sua família e ele queria contato, só que Lísias sabia que André Luiz não estava preparado para receber as informações que aconteceu na sua casa. Queridos amigos, estamos chegando ao término deste primeiro bloco em que estudamos um capítulo do livro Nosso Lar. Mande já a sua mensagem. O e-mail do nosso querido Sérgio Vilar é vilarsergio1@superig.com.br e o meu é vilarandré2@yahoo.com.br.